Espera aí, vou ter uma frase às gumes. Deve estar lá dentro da carta. E aqui, é está de caralho. Foi sem disparar por aqui, diz que não vais jantar lá. Dá-me escarrei. Dentro da minha squad. Não, antes para a minha squad, na vida. Procura, foda-se. Está lá qual é a squad? Objective taken. Não acredito, meu. Tu me gastar a 2 de vivo. Eu não consigo dar uma facada. Get your med kit! Here's your first thing! Come and get your meds! Não, cara.
Eu não mato um calado, tá? Tipo, ou seja, sempre não mato o outro. Tá bem. Nada. Merda. Yeah, I spotted another soldier, over. Медик!
Opa, foda-se, estão lá, caralho. Objective neutralized. Como assim? The objective has been secured. Tem razão, caralho. Não achas? Tem razão. Passam que eles assistem. Passam os dois gajos que eles assistem. Vai morfar comigo, mas assim. Ou fica com os jogadores. Vê se vou mudar de arma.